É, começando aqui agora futebol na Black Sampa. Pra mim não tá muito bom não, que o São Paulo já começou perdendo aí o jogo. Mas é isso aí, eu vou estar aqui com vocês até o final do jogo. Eu e Nico Antunes, chega pra cá Nico Antunes. Já vai ficar do lado aqui um corintiano pra ficar me zoando aqui, certo? E você que tá aí assistindo, é, sem zoeira, tá osso aqui, São Paulo tá perdendo aqui, mas é isso aí, vamos continuar assistindo aqui, você pode comentar, você pode tirar o seu barato aí da gente aí, porque aqui nós vamos ficar ao vivo com vocês. Eu queria era colocar aqui. Boa noite, todo mundo. Fala aí, Nico Antunes. O jogo tá daquele jeito. É, tá bom. Mas esperança é a última que morre. E eu vou abaixar um pouco o seu microfone. Fala aí. Fala aí. Exatamente o que a gente tá vendo do jogo. Falar. E o Luxão, jogador do Internacional, depois da falta do Tietchan, o Guilherme Pereira chamou. Dentro disso que vocês estão falando, Kleber, o que eu mais... É, eu tô bufando aqui já, porque o São Paulo tá foda. Mas vamos buscar pro Facebook aqui pra gente comentar também com vocês. Beleza? Quem tá assistindo aí... É um novo projeto da Rádio Black Sampa, você pode curtir. Você que curte futebol, salve que salve, titio. Tá aí, ó. Thiago JC tá lá. Thiago JC, que é São Paulino também, tá curtindo a Rádio Black Sampa. Certo, você que tá assistindo aí, pode curtir, pode falar com a gente aí, porque o jogo aqui tá osso, mano. São Paulo perdendo aqui de 2-0 pro Inter. Tá 2-0? Tá 2-0 essa merda. Já 27 minutos e a gente vai indo. É verdade, é isso mesmo, futebol é assim, campeonato é assim, campeonato louco. Vamos ver campeonato por difícil. Que não está saindo as imagens, claro, né? Um fica aí, com vitórias consecutivas. Não saia daí, e essa confiança vem sobretudo de Rádio Black Sampa ao vivo, oportunidades, né? Com o Cudê, o próprio... Nós vamos fazer aqui um programa maluco hoje, hein? Deixa eu buscar aqui que está... difícil, mas fica aí na sintonia aí que logo mais a gente vai tá esperando o São Paulo aí. Aí, tá funcionando tudo aqui, Nico Antunes. É, você que é corintiano esse mesmo, mas tudo bem, vamos lá, continua. Não esquenta a cabeça não que é corintiano, tá de boa. Tá certo, então
Comente aí, você que está assistindo o jogo aí da sua casa, comente aí com a gente, que a esperança nossa aqui é que o São Paulo vire esse jogo ainda. No futebol nada é impossível, hein? 2-0. Tem muito tempo ainda. E vamos, que o Inter vai bater o escanteio agora. E a gente vai... É. Foi derrubado o Breno. Eu estou aqui meio perdido na câmera, eu acho que eu estou aqui. Olha lá, dá porrada. Vai falando aí, ó. Thiago JC, Nico tá rindo aí do César. Só tá rindo do César. Se liga, hein? Olha lá, os caras começaram a apelar já, ó. O Inter é igual ao Corinthians. Quando começa a sentir o drama, aí começa a apelar. E o Brenner chegou empurrando o Reinaldo também. Certo. Vamos ver lá. É o que eu falei. Olha lá, é um empurra-empurra lá, não foi nada. Foi falta, o juiz devia expulsar uns dois ali logo do Inter. Jogo de contato. Se liga. Olha lá, vamos São Paulo. O cartão amarelo pro Brenner. Passa no meio campo. O Internacional ganha por 2-0. Agora o Inter vai ficar com os 11 caras ali dentro da área, né? Vai jogar o resto do jogo assim. Que isso. Ai, tira essa bola daí. Aí, já era. Nervoso para levantar, reclamar, empurrar. Aí, Volpi. Bate pra frente o Léo. Bate pra frente, volta no Praxedes. Rodrigo. Vamos, tio. Olhou pra área, lá tá o Yuri Alberto. A bola foi desviada. Completou o Reinaldo. Nossa, viu? Já tinha dois caras ali. Mais uma do Praxedes. Ai, Volpi. Isso. O negócio do nervoso, né? Assim, você tá tenso, você tá. Cabeça quente. Olha lá, os caras chegam batendo, você viu? O cara mal pegou na bola, parece o Corinthians. Fluminense foi buscar um empate, hein? Torcedor do Curitiba tava assim. Impossível, mano. O Fluminense vai lá e empata. Vai. Olha lá, olha lá, o gol. Tanto chegar, vai lá em cima e fica com a bola o Marcelo. Caramba. A pergunta que o... Marcos Vinícius tá aí voltando, tá aí com a gente. Aí tava voltando lá, é o Vini. Agora a gente vai estar vendo futebol aqui, Vini. Pra que time você torce? Fala pra gente aí. A mesma coisa que sofreu no jogo contra o Bragantino. Quem tá assistindo aí, fala pra gente aí que time que você torce. Quero ver. Depois a gente vai colocar aqui no telão aqui algumas coisas de futebol aí pra vocês. Certo? E que tal a gente fazer um torneio de game de futebol ao vivo? O que você acha? Pra passar aqui no telão, ó. Os caras jogando ao vivo aqui no telão. Comenta aí, o que você acha? Quem curte aí jogar um futebol no game, vamos fazer um torneio aqui na Rádio Black Sampa. Futebol, game futebol aqui na Rádio Black Sampa, ao vivo pra galera, hein? Um campeonato, hein? Torneio, vai ser um torneio com chave e tudo. Você joga futebol no game? Nem no game. Ai, ai, esses caras são ruins de todo jeito. Mas é isso aí. E você, Marcos Vinícius, joga futebol aí no game ou não? Vamos falar de game? Tá foda aqui, hein? Ah, justo hoje que eu vesti minha camisa aí, ó, celestial aqui, ó. Ó. Aí os caras. Deixa eu baixar. Não, tem que baixar isso aqui pra aparecer o símbolo do São Paulo aqui, né, mano? Os caras. Aí, ó. Tem que ser tricolor, pô. Então é isso daí. Vamos continuar assistindo aqui, torcendo pro São Paulo.
Você que é São Paulino, que curte aí futebol, entra com nós aí. Você que não é, entra aí e comenta. Só que se ficar zoando muito, eu excluo você daí. Né? Sabe quem gosta muito de futebol? É o Elton, do grupo Lio Dadá e Elton. Ele é palmeirense roxo, mano. Ele zoa pra caramba quando joga o Palmeiras e outros times aí. Quando o Palmeiras ganha, ele zoa pra caramba. É. E é foda que esses caras... Eu tô com fome. É foda. Eu vou sair ali pra comer um pão. Quando eu voltar, vai estar 2-2 pro São Paulo, hein? 2-2 pro São Paulo. Tá bom? Ô, Patrícia. Ô, ex-tia Dostinho. Agora é na. Da Pati Bolo. Eu ia falar na Pati Bolo. Eu vou pegar aí. Pera aí. Vou pegar meu lanchinho ali, porque já volto, hein? O que eu falei? Hã? O que eu falei? Ah, rapaz! Agora segura, hein? Agora segura que agora vai. O goleiro tava dando gol, esperando o gol já. Ele ia sair, voltou, ó, que bosta. É, mas é bom pra nós. É isso aí, ó, gol do São Paulo! Se liga, DJ Flávio Rua, São Paulo é tricolor na veia. Você que é corintiano aí, vou convidar você para vir aqui quando tiver o jogo do Corinthians para a gente zoar você aqui. Se Deus quiser, o Corinthians perdeu o dia que você vier. Beleza, Flávio? Sai. Sai. Beleza, Flávio? Vou comentar com a boca cheia, falando e comendo ao mesmo tempo. Olha lá, hein? Segura o tricolor agora, hein? Agora o Inter assusta. Olha lá, ó. Paulo Barbosa, salve, Paulo. Agora é futebol na Black Stamp. A gente vai comentando aqui. Você fala pra gente que time que se torce. A gente sabe que o DJ Flávio, ele é corintiano roxo. Tamo junto. O Vini não quer falar que time que ele torce. Não sei por quê. Por que que você acha que o Marcos Vinícius torce? Que ele não quer falar. Deve ser um time bem ruim. Você sabe, são os... Não é São Paulo não, hein, Vini? Do time do São Paulo. São Paulo vai de novo. Daniel Alves, 37. Um olho diferente no jogo. Cruzamento feito. Olha lá, olha lá, olha lá. Sara vai lá em cima e consegue afastar, tirar o Marcelo Lomba. Ela volta pro São Paulo. Brenner chega dividindo com o Daniel. Lançamento feito, Brenner. Ela deu uma escapada no domínio do peito. Caramba, velho. Quase. Confiança. E o Reinaldo vai pegar o rebote, mais ou menos. Mas a diferença é emocional, né? O São Paulo vinha completamente envolvido, né? Completamente entregue no primeiro tempo. Por conta dessa, vamos que vamos. Circunstância, sai o gol na bola parada e o Luciano. Só o primeiro tempo, hein? Só o primeiro tempo. Achei 3-2 pro São Paulo esse jogo. Nós vamos parar na liderança lá de novo. E tempo pra isso tem de sobra. Tem todo um segundo tempo ainda, mas esse restinho. São Paulo precisa ganhar esse jogo, ele sabe disso. Senões, né?
O Internacional está jogando mais que o São Paulo. O Internacional está eliminando o São Paulo. Araújo recurso, usa o calcanhar. Dando para o jogo um jeito Internacional. Fez 2-0 no placar e não tinha sofrido. Aí tem essa história do futebol. O Paulo tem que ser campeão, pô. Sobe, o cara tenta 10 anos. Só 10 anos. Mas a gente vai ganhar. Não é não? Soraya Mendonça entrou ali. Pra que time você acha que a Soraya Mendonça torce? Será que ela é corintiana? Ela é uma mulher inteligente, rapaz. Ela é uma mulher inteligente. Ela não ia torcer pro Corinthians. Se ela torcer pro Corinthians, ela vai me decepcionar muito. Ela vai me decepcionar muito. Fala aí, Soraya. Pra que time você torce? Quero ver. Dor muscular? Descubra Mio Relax. O Rodrigo, aqui no nosso Twitter. Eu não vou ler exatamente o que ele disse aqui as palavras. Esquecemos do principal. Tomar um goró, né? Falando em primo, você é a bronca do. Quando ele voltar, tá 2-2. Como é que tá o Marcelo, afinal de contas? Contagiando o jogo da tenso, Kleber, mas a arbitragem tá. Soraya Mendonça tá assistindo. Fala aí, Soraya. Ninguém está reclamando do Yuri indo com o corpo. Mas é uma disputa. Agora é futebol na Rádio Black Sampa. Toda quarta e todo domingo ao vivo a gente vai comentando aqui. Kleber Rony tá aí com a gente. Salve, Kleber. A gente tá assistindo o jogo aqui do São Paulo e Inter ao vivo para vocês. Comentando, eu estou aqui com a minha camisa do São Paulo, que é o melhor time para mim aqui. O Nico já pegou aqui uma Coca-Cola para mim. E nós vamos aí comendo pastel, assistindo o jogo ao vivo na Rádio Black Sampa. E logo mais vai ter uns rap de futebol, hein? Quem ganhar esse jogo aí no finalzinho, a gente vai rolar um rap do time que ganhar, beleza? Se o São Paulo ganhar, rap do São Paulo. Se o Inter ganhar, um rap do Inter. Beleza? Aí tá sozinho e com tranquilidade o Luan, amorteceu no peito, aí tudo bem. Recua a bola pro goleiro. Olha quem tá no mando do São Paulo, o Thiago Volpi. Onde tá o Luciano? Vindo buscar o jogo. É. Vitor Cuesta fez 1-0. O Vital fez 2-0 pro Internacional. Daqui a pouco eu vou falar uma coisa sobre o jogo. Diminuiu pro time do São Paulo e fez o primeiro, tá 2-1 pro Inter. Vem embora o Tietchan. Luciano. O Fran joga no Daniel Alves, dividindo com ele, chegou o Patrick. Tá esperando o que pra encostar. Alguém se encostou. Assiste o jogo aí na sua casa e junto com nós aí, comenta aí, beleza? Quem ganha esse jogo, São Paulo ou Inter? É o Internacional que tá jogando muito bem. O Internacional tem provocado os erros do São Paulo. É um alvo predileto de Fernando Diniz. Não só. São Paulo vai virar. Os jogos do Fernando Diniz são maiores do Inter. Só tem Reinaldo São Paulo. Tá não, ó. Só... Encarou o Caio. O Caio não tem sucesso. Olha lá, só da São Paulo, ó. Depois. Faz a defesa, o goleiro. Olha lá. Olha lá. Rapaz. Voltou a camisa e ninguém tira, hein? Não, tá na fase já faz um bom tempo. Eles estão jogando tudo na defesa, por isso, rapaz. São Paulo melhorou bastante do que estava antes. Melhorou bastante. O Inter ainda toma conta do jogo. Olha lá, rifou a bola. Mas aquele gol do Luciano deu uma mexida. O fica com a bola do rebote, 42 minutos. A posse de bola de 60% do São Paulo. Aí está o Internacional com o Caio, indo para 42 minutos e meio o primeiro tempo. Daqui a pouco tem o show. Vamos lá. Vamos passar por toda a rodada. Botafogo perdeu em casa do Atlético Goianiense. Grande vitória do Atlético Goianiense, 3-1. Bahia ganhou do Atlético Paranaense, 1-0. Grêmio e Atlético Mineiro empataram 1-1. Sai. O Fluminense por 3-2. O Bragantino está ganhando do Vasco por 1-0. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Falta do Inter, mano. Empurrou. Ó. Vivo, vibra, destrambe. Cama de gato. Com a hidrovelocidade. Cara. 6 vitórias.
reconstruir o time a partir daquele jogo na Bomboneira com o Inter e com o Libertadores, com o Boca Grêmio em cima do Inter. Fala, mano. Uma informação. Rádio Black Sampa, futebol, patrocínio Coca-Cola. Aquele cartão vai tirar o garoto do Grenal 4-2. A gente numera os grenais, né? Ele não vai jogar o Grenal 4-2. Colorado Patrick. Grenal 4-2. E dá-lhe o Inter. E dá-lhe o Inter, hein, mano? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Não, mano. Você é louco. Mano, o cara deu a bola perfeita pra ele, mano. Aí o outro lá, ó. Foi bloqueado pelo Léo, acabou perdendo a chance de fazer o gol do Internacional. Ainda bem que o velho é ruim. E o Patrick arma o time aqui pela esquerda, né? Jogador de muita força física e que tá armando as principais jogadas e encontrando ele e o Praxedes. Estão encontrando o Yuri Alberto nas costas do Bruno Alves. E essa cobertura não está sendo bem feita. O Léo está muito distante e o Luan não está entrando como terceiro zagueiro. Não vai comer mesmo, não? Sério? Pega em condições de finalizar. Mas tá com a chance da chegada porque ele levou muito jogador. Ah, hoje tinha um pastel. Ele não quer. Mesmo que tanto um passe, ele já deu para o Yuri Alberto. Certo, Kleber, certo, Soraya, certo, Paulo Barbosa, Flávio U, Marcos Vinícius, Thiago JC, muito obrigado pela sintonia. É. Fala aí pra gente, qual o seu time? É que eles têm vergonha do time que tem, então fica aí, não fala. Em casa, e o Internacional já disse, o Marco Aurélio tem o clássico Grenal. O Flávio, eu sei que é corintiano, mas você vê que ele não falou porque ele tem vergonha. 3 minutos de acréscimo. Bola com o Daniel Alves, daí pro Tietê. Tietê vai levando. Tocou na esquerda pro Daniel. Sara dentro da área. Chega o Breno, chega o Luciano. A bola vem na direção. Vamos lá. Opa, opa. Olha, rapaz. Escanteio, hein? O goleiro saiu mal pra caramba. O goleiro é muito ruim. Saiu sozinho com o jogador dele, caiu no chão e perdeu a bola. Tombou com o atacante e ele foi na direção do adversário. Claro que não aconteceu a falta. Então o São Paulo tem escanteio para cobrar pelo lado direito. Torcedor do São Paulo já lembra. Foi no escanteio que saiu o gol. Essa vem para dentro da área. Passou pelo Brenner. Chega no Tietê. Internacional agora fica mais, obviamente, fechado nesses minutos finais do primeiro tempo. Ali, o Patrick, Daniel Alves armou aquela pose para dominar. Nossa! Foi lá e domingo, depois do projeto máximo, duas tardes mais música, mais histórias emocionantes, mais exemplos de vida. Magrelinho, sem encostar nele, ele cai, ó. A competição para talentos acima dos 60 anos é imperdível. Domingo, Casa Grande vai cair. Saída do Lomba. Eu ia falar que ia ser o back vocal, mas você desistiu de falar que eu ia cantar. Eu também desisti. Aí, ó, já tá com a gente a bola. Está suspenso. E o back vocal ia ser o Caio, né? Aí o Tietê. Deu 3 minutos a mais, hein? Nesse momento do campeonato, o time do Internacional está assumindo a liderança. 59 a 50. Falta. Atlético 54, Flamengo 52. Amanhã tem Flamengo e Palmeiras. Semana que vem já tem aqueles jogos que estão faltando, né? O Inter tá. Começou a enrolar. Vai faltar o Bahia contra o Corinthians. E também Palmeiras e Vasco. O Palmeiras é jogo importante. O Palmeiras está aí nessa briga. Olha lá, joga na área 2-2. Já é outro andar ainda da tabela. Que bate a falta Daniel. Ah, Daniel Alves, ah, cara, faz. Vai terminar o primeiro tempo no estádio do Morumbi. O cara que tem de 2-3 toques na bola. Primeiro tempo de um jogo quente, jogo pegado. Prepara muito jogo a jogada. O cara que entra na área para finalizar. Tem alguém que abastece, que ofereça a bola para ele. Melhor, foi o Internacional. Muito superior. Não, sabe por que o Inter tá jogando mais? Tá muito bem posicionado. Vou te falar. Não, não, porque o campo tá assim, ó. Então a bola tem de ser. O campo
tempo tende a descer a bola para a parte de baixo. Você vai ver que no segundo tempo São Paulo vai estar do lado de cima. É igual quando a gente jogava futebol na rua, na ladeira. Sempre o time que estava de cima ganhava o jogo. Então, é por isso. Agora no segundo tempo vai virar o jogo. Vai ser 3-2 para São Paulo. Gostou da minha teoria? Ó, acabou o primeiro tempo. O que você achou? Não, não foi show de bola. Os caras foram duas vezes lá e fizeram o gol no contra-ataque. Isso não é show de bola. Então. Não. Maria Rosa. Ó, tá com a gente também Argrênio Alan Júnior. Arguelho. Da onde você é, Arguelho? Alan Júnior. E qual time você torce de futebol? Maria Rosa, qual time que a Maria Rosa torce? Ela parece uma pessoa inteligente. Então eu acho que ela não é corintiana, hein? Certo, São Paulo e Inter, São Paulo perdendo de 2-0 aqui na Rádio Black Sampa. A gente está assistindo o show de futebol aí. Infelizmente a gente não pode passar as imagens porque o Facebook barra tudo. Mas a gente está trabalhando nesse sentido para que em algum momento a gente vai poder passar as imagens do futebol e transmitir ao vivo para vocês, beleza? Eu acho importante a gente estar trabalhando com esporte, que o esporte ele resgata muitas crianças, tira do caminho errado, né? Só que também a gente tem que pensar que tem que ter o pé no chão, a garotada, certo? Porque no futebol é um em um milhão que consegue ser profissional. E tem muitos outros esportes que precisam ser falado também, que precisa ser praticado além do futebol. Lógico que o Brasil é o futebol é número um, mas precisa ser também curtir jogar um basquetebol, um voleibol, né? Fazer atletismo, que é importante, natação, ginástica olímpica, que é fantástico, né? Tem muitos outros, até esporte de peso, como o pessoal do Strongman vieram aqui, né? Você trabalhar a força, né? Esporte de força, até... tem que usar a inteligência, a cabeça, as técnicas, né? O campeão mundial de queda de braço teve aqui, na Black Sampa, e ele falou... Você tava aqui não, né? Você assistiu? Você chegou a assistir? Ele comentou com a gente... que ele participa de... todo ano ele participa dos eventos de academias, de um monte de coisa, os suplementos que o pessoal também toma, né, para trabalhar também com esporte de força. E ele falou que eles brincam, né, e com um desafio nessas feiras, o campeão brasileiro, o campeão mundial de queda de braço, eles brincam que ele paga 14 mil para quem vencer ele. E ele falou que esse último ano de 2019, que 2020 não teve, tinha uma fila de 900 pessoas.
Eu vou baixar aqui. Sim. E ele falou, era uma fila de 900 pessoas, e essas 900 pessoas, ninguém venceu ele, é claro, ninguém levou os 14 mil reais. Mas olha só que legal, né? Os caras brincando e trabalhando com sério, né? Que nem ele falou. Ele falou, e pouquíssima gente me conhece, e eu sou um campeão mundial. E ele falou, o Neymar nunca foi campeão mundial de nada. E ele é o cara mais famoso do Brasil, superestimado, e ganha muito milhões de dólares. E ele falou, e eu não ganho tanto. É, então, assim, é injusto, né? Por um lado, é claro que o futebol tem investimentos muito maiores, mas é, a ideia é essa, passar que não há só futebol para se jogar, tem muitos outros esportes bacanas, né? Esportes de, que concentram as pessoas, né? Muitos esportes de luta realmente pregam a não violência, né? Então tem que estar sempre atento a tudo isso. E você tem que incentivar os seus jovens, os seus filhos, os seus sobrinhos, os seus, as criançadas que estão em volta de você a fazer esporte, né? É legal o computador, é legal estar no celular o tempo todo, mas tem que tirar um pouco deles isso e também levar para o esporte. Eu acho que é importante. É importante para todo mundo. Rafael Moreira tá ali também com a gente. Tá mostrando outros jogos ali, né? Ali é Curitiba e Fluminense. Precisa controlar primeiro. Foi lá e empatou o jogo do time do Fluminense. Percebe no olhar dos jogadores as reclamações. O jogo está no finalzinho. Acabou nesse instante. Termina o jogo. Apita o árbitro. Fim de jogo. 3-3. Agora é Bragantino e Vasco. Fez esse gol aí do Bragantino. Dando uma vitória para o Fluminense. Bragantino sai na frente. Bragantino 1. Isso, foi isso aí. É o show do intervalo. Fala da Black Lampa. Internacional 2, futebol mesmo. Jogam amanhã, jogo exclusivo do Premier. Grêmio empatando com o Curitiba 47 pontos. Começa no jogo que joga contra o São Paulo. Tem que jogar melhor. Porque agora o campo vai estar a favor do São Paulo, tá? Vocês não estão ligados como é que tá a tela ali da TV? Mas ela tá. O primeiro ali na zona vermelha 32, Curitiba 26, Goiás 26. Tem que contar que em julho tem Olimpíadas, né? 23, acabou nesse momento, Curitiba 3, lá de Tóquio. Vamos esperar aí que teve tudo liberado para poder os atletas viajarem e fazer uma Olimpíada espetacular, como sempre foi. E o time chegou à liderança. A questão tá é no desempenho. Tá na confiança para executar. Não tá dando certo. Olha só quem tá confirmado no BBB 21. Meu nome é Caio Pará, fui um de Anápolis, Goiás, mexo com fazenda, no ramo do agronegócio. Moro com minha esposa, com minhas filhas, mas tudo que eu faço na minha vida hoje é presença. Eu sou doido, cara, eu tenho a personalidade muito forte, mas um viadinho na vida também. Valeu, Tori, já voltamos sim. Isso, você está na Black Sampa e nós estamos mostrando o jogo. Sérgio Assista curtindo a gente ali. Você está assistindo a Black Sampa aí no esporte. Também vamos começar a mostrar um pouco de esporte para vocês. Algumas coisas ao vivo, outras coisas gravadas. Incentivar a nossa garotada a sempre estar ligada ao esporte de alguma forma, certo? Esporte resgata, a música resgata e nada melhor que a Rádio Black Sun unir essas duas coisas, certo? E a gente vai rolar a música no final do programa, a gente vai rolar
rap do vencedor do jogo, São Paulo ou Inter. Eu tô torcendo pro São Paulo virar esse jogo. Agora, se empatar, a gente toca os dois. Não? Como não? Lógico. É, prêmio de consolação pros dois. Mas o São Paulo... Como? Tudo bem. Tudo bem, isso é importante. Vai ser mais. Menos do Inter. É. Você que quer patrocinar a Rádio Black Sampa, conversa com a gente põe seu logo aqui atrás. E quem quiser comer uma pimenta da hora com pastel, que nem eu acabei de comer aqui? É isso aí, todo sabor gourmet. E a gente vai fazer sorteios nos programas também. O que você acha? Sorteio de bolo também? Ó. Da Pati Bolos já falou com a gente ali, ó, no ponto aqui. A produção já falou no ponto aqui que a Na Pati Bolos vai sortear bolo pra vocês aí. Bolo, pimenta, quem mais? Fala aí alto que eu não estou escutando. Amanhã vai ser divulgada as regras. Certo? E skate, você gosta de skate? Esse... E tá nas Olimpíadas agora, hein? Tá ligado que skate tá nas próximas Olimpíadas já. Né? E a gente tem vários atletas de ponta, né? Quem você mais gosta? Sandro Mineirinho? É bom, né? E o... Como é que chama lá o... Tony Hawk é o bom, né? Americano. E o Bobby Burnquist. Os caras são bons, né? E vão representar, com certeza vão representar aí. E tem uma molecada nova chegando também, a gente vai acabar conhecendo todas aí que vão... Inclusive superar aí os grandes nomes. Apesar que para superar o Bob é complicado. É, quem curte skate... É, o cara tem uma mega rampa na casa dele lá na Califórnia. Pesado, pesado. E se você tiver aí seu evento, tiver aí, você é produtor de eventos e tiver algum evento que queira o apoio da Rádio Black Sampa para divulgação, é só falar com nós que a gente conversa com você e com certeza a gente vai divulgar os seus eventos aqui também na Rádio Black Sampa. Graças a Deus a pandemia vai acabar de alguma forma, né? Já estamos vacinando todo mundo aí, as autoridades já começaram em todo o Brasil, então muito em breve a gente vai se livrar desse vírus, se Deus quiser, e vai voltar todos os eventos ao vivo, né? Com plateia, com público, o artista está sentindo essa falta.
né? Os atletas estão sentindo essa falta também. Então, nada melhor do que quando acabar tudo isso, a gente começar a ajudar também a divulgação dos eventos esportivos e os, de, e os eventos artísticos, musicais também, né? A gente está ajudando aí a fomentar a cultura que sofreu muito com essa pandemia. Todos nós sofremos, a Rádio Black Sampa também foi um sufoco para manter tudo no ar, tudo funcionando, né? Sem patrocinadores. Graças a Deus as coisas estão indo, voltando aí. E por falar em patrocinadores, vamos falar de alguns? Tem a Prevem Ação, que patrocina aí o programa do Dig Dig Show. Eles são especialistas em segurança do trabalho e também tem um foco em posto de gasolina. Então, se você aí tem um posto de gasolina, conhece alguém que é dono de posto de gasolina e precisa de uma segurança do trabalho, que é importantíssimo em posto de gasolina, né? Se não tiver, se não tiver todos os certificados certinho, né, o posto pode ser multado, sem contar que o risco que leva a população, né, aos funcionários, à população. Então, você que é dono de posto de gasolina, procure Prevem Ação. Eles são especialistas aí em cuidar de postos de gasolina. Se você tem sua empresa também, precisa regularizar qualquer documento referente à segurança do trabalho, é com os caras. Prevem Ação. Então, fica aí o recado. Certo? Quem mais? Tem 80 e tal Rock Bar, mano, uma pub aqui em Guarulhos, fica na Avenida Papa Pio 1245, pertinho do Teatro Adamastor. Você pode fazer um happy hour lá, curtir. É um bar temático de rock dos anos 80, que patrocina o programa Invasão do Rock. E o Kleber vai te atender com muita maestria lá. O Kleber é super gente fina, simpático pra caramba. E com certeza fala que você ouviu na Rádio Black Sampa e vai lá tomar um Guaraná, uma cerveja, num happy hour bem legal, curtindo música dos anos 80. Tem sempre ao vivo lá, é bem legal. Então, assim que puder, você vai lá. Eu não sei agora se ele fechou de novo ou se está aberto, né, com esse aumento da pandemia de novo. Mas ele fechou no começo da pandemia, ficou também um tempão, né, fechado, devido a não poder. Estão abertos? Então. Então pode curtir lá, Avenida Papa Pio 1245, centro de Guarulhos. Você vai curtir no Macedo, na verdade, né? Ali chama bairro do Macedo. E você vai curtir uma pub bem legal lá, um lugar gostoso de sentar e curtir um happy hour e tomar uma cerveja, tomar um refrigerante. 80 e tal Rock Bar. É isso daí. Quem mais? Tem a produtora do Jim Emerson. Certo? A produtora aí que eleva os artistas, né, a alguns outros níveis, a trazer os artistas a ficarem mais conhecidos, a melhorar os seus trabalhos, né, através de documentações e tudo mais. Então, você vai ficar muito melhor e mais conhecido trabalhando com a produtora do Jim Emerson. Ele que é produtor da Band agora, TV Band. Eles têm um programa lá que vai estrear chamado Alegria Geral, né? Então logo logo tem Alegria Geral com direção de Jim Emerson, apresentação Paulinho Cidade, né? Um mano lá da Rádio Cidade que fazia a apresentação dos programas. O Paulinho Cidade é aquele que falava Love Songs. É ele? Então, ele e mais um, muitos outros artistas lá vão estar junto com o programa. E o jogo começou e a gente vamos de São Paulo e Inter. E São Paulo agora está na descida, então agora vai ficar mais fácil. Vamos que vamos. Então agora lá vem São Paulo, todo ataque. O Inter já recuou todo mundo para a área lá, os 11 jogadores já estão na área lá. Olha lá, olha lá.
Homem nada, olha lá, os 11, ó, não tem ninguém pra cá, ó. Olha lá, cruzou São Paulo. Olha lá, acho que tô. Olha lá. Saiu não. A bola agora saiu. Aposta do Abelão. Eu acho que no caso do Inter. Reinaldo. O técnico do Inter tá com camisa até botuada até o pescoço. Deve estar com frio. Nesse calor. Vamos, São Paulo. É isso aí, ó. São Paulo pegando a bola lá. No meio do campo, opa! Olha lá, olha lá, tá aqui do São Paulo. Chega. Pô, ele achou que tocou no cara, ele tá convicto que sim, mas só se ele. Só se ele for. Só se ele for. Só se ele. É, na verdade, o cara chutou o pé dele e o pé dele chutou a bola. Ele é cara de pau. Todos os jogadores são cara de pau, né? Olha lá, não pode, não pode perder bola assim, meu querido. Aê, ó. Foi falta. Esse é o Jonathan. Vai dar São Paulo, você vai ver. Se fizer dois, aí o Inter entrega o jogo. Olha lá. Vem São Paulo. Na descida. Cruzou, gol. Rapaz, olha lá. Rapaz, chegou, hein? Chegando, São Paulo, forte ali. Chegando forte ali, você viu? Olha lá, cruza lá. Opa, ó. Olha lá, foi falta. Agora é cruzamento lá, chuveirinho e gol e pronto. 2-2, olha lá, apelação. Você viu, né? Apelação. Vamos ver aqui como é que tá aqui. A gente tá falando só nós aqui, não fala com a galera. Daniel Alves, bola viajando. O meu eu não tô conseguindo nem enxergar nada aqui, eu vou ter que colocar o carregador aqui. Peraí. Segunda e pega firme. O Marcelo Loma. Amanhã você com esse. O meu cabo. Aqui no banco, o Caio, né? Com ele. Tá tudo bem, claro. Ele disse que sentiu, tem esse desconforto. É só um desconforto. E como também não vai jogar próxima, né? Então vai ficar mais tranquilo. Só o Lucas Ribeiro, esse zagueiro, tá indo muito bem. Agora sim, mano. Agora sim, ó. Wildo Reco tá aí. Salve, Wildo Reco. Tamo junto. Nós estamos assistindo aqui o jogo do São Paulo e Inter, torcendo para o São Paulo a milhão aqui, para que o São Paulo vire o jogo. E tem um corintiano aqui, gorando, que não deixa o São Paulo jogar. Alessandro Sandro está aí com a gente também. Beleza? Sérgio Assis e todo mundo curtindo aí a Rádio Black Sampa. Eita, tira a bola daí. Tira. Tirou. Ah, a cabeçada feia, cara dela. Já era, nós. Aí, agora pega que os caras estão desarrumados. Olha lá, ó, já vai fazendo falta. Os caras não conseguem passar do meio do campo. O Inter não deixa. Ficou desligado ali no lance. O Yuri Alberto, por isso, foi flagrado em impedimento. Dá cartão amarelo pro cara. Com seus jogadores, não foi falta, não.
Vamos jogar com firmeza. Não é comigo. E aí o Pedro... Pedido. Tá bem pedido. Dizendo pro Igor. A bola não acabou de espaço. Ele deu uma sorte danada ali. O Daniel Alves. Eu vou traduzir. Vocês queriam uma onda do Daniel Alves lá. Ah, tu aparece. Foi falta mesmo. Francisco, a caixa pra cima dele, Patrick. E o Alberto ficou impedido. Olha lá, agora vai, hein. Fora de cima ali, tava meio desligado. Levantamento, a bola pro Vitor Bueno. Só viu o cruzamento aqui. Casa bola vai pra dentro da grande área. Tentou. Ai, ai, ai. Caramba. Explodiu de novo no Rodineiro. A segunda. O cara na frente dele. E o Alves jogou lá pra dentro. Consegue fazer o poste. O Lucas Ribeiro. Falta, mano. O cara veio com o pé lá em cima. Ele volta. Olha o São Paulo chegando, hein? Jogar São Paulo. Ia poder disparar para o Alves. Recebe do Tietchan. A cobrança de falta o time do São Paulo. Martinha, a cobrança do Daniel Gutierrez. Chega bem demais de cabeça. Cruza. Cruzamento para a grande área. Buscou o primeiro. Rapaz, escanteio. Agora o São Paulo está com o Tietchan e o Daniel. E o medo, e o medo. Joga pra onde ele bate na cabeça e joga pra fora. Olha lá, hein? Perigando o gol do São Paulo, hein? Já vai chegando, olha lá, ó. Então vamos que vamos. Ó. Ah, meu filho, como é que a cabeça é ruim assim, hein? O Rodinei. O Lucas Ribeiro, o Vitor Duarte, o Moisés, o Dourado, o Ixi, agora o Inter vai rolar até umas horas para bater essa tira de meta aí. Já deu uma melhorada do lado do campo, você viu que ele fez uma jogada, foi até... Olha lá. Duplo Monte, uma combinação saborosa e cremosa. Eles têm que dar opção no fundo. O time tudo no ataque. Os dois treinadores participando muito. Fernando Diniz tentando. Está mais forte. Lógico que o goleiro vai dar um. Goleiro vai dar um tirão pra frente, isolar a bola. Diferente, né? O Internacional mais baixo, o time menos. Olha lá, querendo fazer logo o terceiro gol, mas o Internacional já não tá mais. Estão pressionando a saída de bola do São Paulo. Eu acho assim, sabe uma coisa que eu acho de treinadores? Mano, você jogou o primeiro tempo com os 11 jogadores. Mano, já perdendo de 2-0, 3-0, 3-1, tá perdendo o jogo, eu já trocava 4 caras e voltava pro campo, velho. É porque não deu certo. Né? Porque não deu certo. Ou vai perder de 8 ou vai ganhar o jogo. Por quê? Aí ele troca um, quando faltar 5 minutos para acabar, ele troca mais 2. O que, que esses dois vão ajudar em 5 minutos, velho? Não é. Eu não consigo chegar a um time com reservas. Eu acho que todos que estão lá são profissionais e tem que jogar bem. Entendeu? Então, assim, se os que estão no campo não conseguir, sai e entra outro. Bruno. Em cima dele o Peglo. Daniel Alves. Vitor Bueno toca um pouquinho mais atrás pro Bruno Alves. É uma coisa. Lá na direita tem o Luan, mordendo, o Daniel Alves olha para ele. Dourado. Empurrou a bola até o Luciano. Tem que ir ali pro. É? Pedro, firme, não, e outra aí. E todos. 11 minutos. Aham. Paulo de olho do relógio. Caio Vidal, Paulo de olho do relógio. Próximo do Internacional. O jogo está assumindo a liderança do campeonato. Indo para a sétima vitória. Esse resultado consecutiva. Ninguém conseguiu do Bruno Alves. O que o Internacional já tem nesse campeonato, 6 vitórias seguidas. A última vez que o Colorado fez isso, olha, foi lá em 2006. Abel os Braga até. Vai, os caras batem muito do Grêmio, do Internacional, mano. É sério, eles não deixam jogar. É igualzinho o time do Corinthians, eu acho. Por aí o Igor Gomes. O Galhano tem um garoto paraguaio que tá no. Não, mas derrubar o cara toda hora. Olha lá, ó. Esse é aquela turma do Galeano, do Palmeiras, que também ajuda. Deixa eu falar uma coisa, Kleber. Tudo bem, pedindo a voltar, se o tempo final do campeonato. É o certo, mas também eles tinham que ter entrado pra jogar uma final de campeonato, tava 0-0. Joga tá 2-1 com o adversário. Tudo bem, vamos entrar mais ligado.
importância mas desse jogo para isso tinha acontecido lá no início, jogando em casa. Isso aí, ó, sai jogando. Podia entrar desligado com os dois pedidos no intervalo. Renato Cury. Organiza, para, é isso aí. Vale a liderança do campeonato por enquanto. Agora o Leco tá assistindo, salve, salve, Leco. Leco Leonardo Ribeiro Pereira. É, Leco de MCs com a gente. Opa! É, isso eu concordo. Ele não ia alcançar a bola. O cara bateu a mão na cara dele sem querer. Da defesa do Internacional, perguntei pro Abel rapidamente. E aí, vai continuar buscando São Paulo lá na frente? Ai, ai, mas é só se você fazer da temporada. Tá difícil. Não tem como suportar. 1000 likes. Mas a ideia é continuar se lateralizando. Não dá o espaço para o Abel sair. Não. Falou mais ou menos o que vocês falaram. 1000 likes, hein? Vamos ter 1000 likes aí, já já. Mais uma trombada, fica no chão o Yuri Alberto. Um pouquinho. Um segundo tempo que começa um pouco mais travado, Caio, e é natural, o Internacional vai querer travar mais um jogo. O Abel fala, vamos lá, vamos fazer um terceiro gol. Algumas coisas são mesmo necessariamente óbvias no futebol. Jogar como se fosse uma final de campeonato. Vamos que vamos, é futebol. Ao vivo. Só falta... Isso, só falta o futebol, vocês estão vendo a gente. A gente não pode colocar as imagens do futebol para vocês, aí tem que assistir e vocês ficarem vendo aí que a Nete Alves está vendo. Nete Alves, que é São Paulina, pelo menos chegou um São Paulino aí para com a gente. Salve, Nete Alves, é São Paulo. Vai virar esse jogo, hein? Até o fim vai virar, hein? Estamos aqui assistindo. Olha lá, ó. Já deu o drible e cruzou. Meu filho. Deu o primeiro drible, já cruza a bola. Recebeu o combate do Daniel Alves, foi um combate faltoso do Daniel Alves. Amanhã, depois de Carcereiros, tem um novo episódio de Chipados. Olha o lançamento. Na tela da Globo. Vem o Internacional. Pega. Olha lá, já deu um estourão na bola. Olhou. Jogou nas mãos. Zagueiro lançador. Meteu boa bola pro Peglo. Especialmente ali do Patrick. Prazer. Do Yuri. Sai rapidamente com o Luciano. Vitor Bueno. Nossa, mano! Você viu que foi? Você viu que foi um bate-rebate ali, né? Nossa, mano! Que bosta! Mais um gol do Inter! Vai segurando! E aí, Zazatec, você deve dizer, mano? Só da Inter! Pelo amor de Deus! Um golaço, mano! Ah, o goleiro saiu errado! Não, errado, mano. Errado. Moscou tomou outro. Era uma vez. Falei, mano. Falei, vale a pena ver de novo. Já conheço. Os caras pipocam. Saída do São Paulo. Tá louco, os caras pipocam. Isso é porque estão jogando na descida, diz o César. Ai. Pelo amor de Deus, hein? Ah, mano, vou dar um salve pro mano lá. Certo, pro Rimberg, mano. Vamos. Chuta essa bola no gol, meu querido. Sabe uma coisa que os caras estavam falando? No futebol, os jogadores não estão mais chutando de fora da área. Você já percebeu? Perderam a coragem de fazer isso. Os caras só ficam
tocando, quer levar pro canto pra cruzar. Quer... Às vezes o cara tá na área ali com espaço pra chutar pro gol, mas não chuta não. É. Tal jogada, e dessa vez foi um individual, uma falha individual do Vitor Bueno. Cara, eu acho que tinha quebrado a perna do Reinaldo. O juiz está dando falta em cima do Reinaldo. Quase interrompi, pelo amor de Deus. E no momento do Rio, tá difícil esse jogo, hein? O Internacional ampliou. Tem troca no time do São Paulo. Olha lá, agora vai. Ah, agora vai tocar um. Já troca três de uma vez, mano. É isso que eu falo. Tá perdendo de 3-1, já troca três. Aí vai tocar um agora. Daqui a 10 minutos trocar outro. Aí fica só tomando tempo. Só parando o tempo. Do campeonato. O Internacional vai engatando a sétima vitória seguida da competição. São Paulo ainda não venceu no novo ano. O próprio Paulinho fazer essa lateral. Acho que o Paulinho mesmo vai fazer a lateral. O próprio ali na esquerda para Reinaldo, 18 minutos. Reinaldo à frente. Aí o Brenner, pouco participativo no jogo. Põe a bola para trás. Quem recebe é Daniel Alves. Sobe o Calibrão. Vai lá, firme. O louco para fazer a defesa. Paulinho está lá dentro da ponta. O Daniel teve um desvio. Quem pegou o goleiro? Futebol na Globo. Aqui é emoção. É. Que foi? A bola não tava nem ali, velho. O que que esse cara tá caído lá? Novo aplicativo pra quem quer tudo em um só lugar. Que nada contente ali, doutor Diniz. É nada, nada, Lau. O cara ali que pegou ele com o carro bambiar, né? Eu vou ver o São Paulo de novo. Eu só queria um carinho, mano. Entendi. O golpe do terceiro gol. Entendi. Essa foi a jogada do Vitor Bueno. Entendi. O cara não entendeu, ele levantou ele assim, saiu andando. Não, eu não entendo porque. Eu não entendo porque que jogador. Por que jogador faz isso? Não é nada só do São Paulo, todos os jogadores. Às vezes o cara fica lá assim, rapaz, quebrou a perna. Aí o juiz manda tocar a bola, ele sai correndo. Ele levanta e sai correndo. Pô, se eu fosse jogador, velho, eu só ia fazer cera. Se eu tivesse realmente uma machucada. Se não, levanta e vou jogar bola, velho. Não sei por que jogador costuma fazer isso. E o Inter sai tocando a ponta. Aí você tem o campo aberto e você assume o risco de uma área. Aí já perdeu. Olha lá. Já pegou de volta. Tem sido muito discutido isso, né? Essa saída de bola do São Paulo. Eu vou abaixar um pouco esse volume que tá. Torcedor que não gosta. Trabalho do Patrick na bola do São Paulo. Fala aí. Nesse tipo de jogada. Segurou bem o Patrick, deu o Moisés, colocou na frente e tomou. Agora não pode. Dá o microfone. Não pode. O Inter vai fazer a alteração daqui a pouquinho. O jogo chega a 20 minutos. Acho que não. São Paulo parte. Pode segurar aqui, ó. Praxedes. Você não deixou passar. Ela chegou até o Vitor Bueno. Boa bola pro Yuri Alberto. Vamos lá. Inter de novo, hein, rapaziada. Inter de novo! Mano. Inter de novo! Os caras estão jogando não fácil, São mano. São Paulo! Os caras abriram a perna literalmente! Sem chance, mano. Não, de novo, mano. De novo. E aí, César Tex? Fala alguma coisa com o parceiro? Os caras estão brincando, né, com os caras São Paulo. O cara perde a bola, você quer... Mano, nada lá, olha o toque de bola dos caras, mano. Ó, toque de bola dos caras, mano. Os caras não estão errando o toque de bola, mano. É. Quem tá fazendo o que tem que fazer, mano. Quer gol, mano, vai segurando. Cadê a Net Alves? Cadê você? Tá com a microfone, não é o meu não. Fala aí. Som, dois, testes. Som. E dali Inter. E dali Inter. Som, ei. Entendeu, família? É só Inter. Mais um golzinho, mais um, hein? Pelo amor de Deus, viu? César Tex, não deu pro São Paulo hoje, mano. Porque uma hora... Meu, você é louco. Você é louco, que bosta. Você é louco.
São Paulo não tá jogando nada, mano. São Paulo não tá jogando nada. Esse ano, inclusive, a Copinha estaria quase na final. Não tá jogando. Estaria quase na final de 2021. E tivemos Copinha. Por consequente, o Inter tá fazendo o que quer, né, mano? O Inter foi campeão. Fechou no passado 2019. E fechou a casinha? É essa a leitura, Renato? A gente confundiu. Deixa quieto. Começou a apelação da parte de São Paulo, hein? Começou a apelação da parte de São Paulo. Como Dourado, é um volante mais que sabe jogar. Quem que colocou? Você viu quem foi que entrou? Não. O time de São Paulo? Ah, o Sérgio já tá aqui desolado, família. É, não tem, né? Desolado. Acho que nós começamos o programa no dia errado. 11 jogando bem, competindo. O São Paulo pega o Corinthians. Tá fogo, mano. E o São Paulo vai somando mais um jogo. Vamos ver. São Paulo passou do meio do campo. Já era, perdeu. Perdeu a bola. Passou um pouquinho do meio de campo. Perdeu e ó. E ó, mais um gol, hein, mano. Mais um gol, hein? Mais um gol! Mais um gol! Cê é louco! Não dá pro São Paulo! Tô falando que os caras iam abrir as pernas, mano! Mais um, mano! E esse foi como, César? Chocolate! Ah, mano! Simples assim! Simples assim! Tocou o cara! Saiu pela esquerda, ó! Levanta todo mundo! Foi, foi, foi! Chutou pro gol! Se, não, se pá, foi no meio das pernas do goleiro, hein? Vamos ver! Vamos ver! Ah, mano! Cê é louco! O Inter não deu chance pro São Paulo, mano. Não deu chance pro São Paulo. Não deu chance pro São Paulo. Eu sinto muita vontade pra falar isso. É, mano, infelizmente, minha querida Nete Alves, o seu São Paulo, pipocou novamente. É. Cesar Tex, só lamentos, meu querido. Ai, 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 ai. 5-1, Patrícia. Todo mundo, o bagulho é um chocolate ao vivo. 5-1 no São Paulo. É um resultado muito próximo. E vem de novo o time do Internacional. Partiu. Olha lá. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Quase, mano. O cara faz outro. Do mesmo jeito. Toque de bola. Lança lá na frente. E, mano, vai que vai. Mano, dá mó mamão pro Inter em cima do São Paulo. Cê é louco, mano. Cê é louco. Parece que só tem jogador do Inter, mano. Os caras põem pra correr e corre e vai, mano. Vai. E vai. E o São Paulo fica olhando. O Internacional só merece aplauso. Agora. O Caio, o São Paulo, Fiat, além dessas okay. Questões aí, já vamos ver. Olha o toque de bola que o cara deu. Ó, pra ninguém. Tocou pro cara do Inter. O cara do Inter tocou pro parceiro dele. Vai tocar pro cara de São Paulo? Pra retribuir o favor? Lógico que não. Toca pra dentro do gol. Não, é gol, mano. Você é louco. Ah, ele retribuiu fazendo mais um gol no São Paulo. Vai segurando, São Paulo. Erros individuais, erros de desatenção. Tirando o Luciano. Olha lá, agora vai tocar mais um pra perder tempo. Vai tocar mais um. Lógico, né, mano? Pra ver se ele perde de menos. Dá cinco, né, mano? É o que eu falei. Vamos ver se segura pra não ir um 6, 7. Eu falei, se ele trocasse os três logo no segundo tempo, já estaria outro jogo. Ou estaria perdendo de muito mais. Não. Com certeza não, que os caras entram com vontade. Agora, ó, aí ele tocou mais um. Aí quando faltar 5 minutos pra acabar, ele vai pôr mais um. Quer dizer, fica segurando o jogo pra não tomar mais gol, né, mano? Que esse cara aqui em 5 minutos vai resolver pro time? Nada, não consegue nem esquentar. O Inter também vai fazer uma mudança ali, hein, família? É, o Inter vai segurar agora, vai tirar. Ó, vai tirar. Vai fazer o que tem que fazer. Tirou o capitão. O cara, eles vão preservar o capitão do time, né, mano? O próximo lógico, jogo. Né, mano? Ai, caramba. Ainda bem que o próximo jogo é no Morumbi também. É? É. Nossa. Será? Mais um chocolate no Morumba? Ai, caramba. Aí você imagina se tivesse torcida. Meu Deus do céu.
Nossa. Amanhã a torcida de São Paulo vai estar protestando, você pode ter certeza. Tirou. Mano, o São Paulo, ele quando ele chega perto da área, ele não leva perigo, mano. De verdade, não leva perigo, não tá levando perigo pro jogo, pro gol do Inter, entendeu? Chega mal pra caramba. É. Os caras do Inter tá tocando bola, mano. Tá tocando bola, leva a bola até lá na frente, toca aqui atrás e vai. E os caras. Tá pondo os caras pra correr, mano. Tá pondo os caras de São Paulo pra correr atrás da bola, mano. Olha lá, ó. Olha lá, mano. Você é louco. Tá pondo os caras de São Paulo pra correr atrás da bola. Ai, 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 ai. Caramba, mano. Nete Alves, o que, que a gente faz, Nete Alves? Troca de time. Não, aí não dá, né? Dá. Futebol Black Sampa, chega com nós, todo mundo. Vem ver o São Paulo perder. Ai, caramba, 5. Aí o Paulinho, caramba, César Tex. Tá 5-1. Paulinho no Tietê. Vai entrar pra história, hein, mano. Vai. Primeiro futebol Black Sampa. 5-1. Quer dizer, não terminou ainda, né, mano? Tem espaço pra mais uns 2 ou 3 aí, mano. Do Inter. É, tá 27 minutos ainda. Entendeu? Se bobear, tomou mais. Por aí, não tem mais de 18 minutos, é isso? Jogo? Não tem mais agora. Eu não sei se é emocionalmente ou não. Caramba, hein, mano. São Paulo não sabe o que fazer em campo, mano. Tá com a bola no pé, não consegue chegar no, perto do gol do Internacional, mano. Não consegue. Ai, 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 ai. Não tem nem o que falar. Não tem, porque não é verdade. Olha lá, os caras não estão conseguindo. Tá no meio do campo. Tá no meio do campo. Quando chega, passa um pouquinho no meio do campo, os caras perdem a bola. Todo momento. Com muita autoridade, o time do não chega, mano. Não chega. Fortes desse time, né? Vem aí o Paulinho, faz o cruzamento, a bola fechada, afasta escanteio. O Zé Gabriel, que acabou de entrar no time do Internacional. Escanteio para o São Paulo. Vamos ver, vamos ver. Sem perigo. Sem perigo pra chegar. Chegou, ganhou o escanteio, mas a bola não chegou com perigo. No gol do Internacional. Derrota pesada, entendeu? Cobrou o escanteio, Daniel Alves, subiu o Vitor Bueno. Faz a proteção o Johnny. Passou por todo mundo a bola. Ele chegou antes do Brenner. Bateu a bola à frente. Faz alguns jogos que não joga. Lateral de São Paulo. Mas sem perigo. Marcação dupla, a bola foi pra fora. É arremesso lateral pro time do São Paulo. Futebol da Troca, troca, troca. Vai passar. Inter, mais um. Vai trocar mais um. Vai pôr o cara. O cara que fez três gols, vai sair. Entendeu? Tá tirando os que jogaram muito e fizeram a parte dele. E vai pôr os caras que tava no banco, né, mano? Pra poupar o jogador, lógico. É o artilheiro do time. Essa galera que tá jogando. Esse aplauso que você tá ouvindo ali no fundo. Não tem torcida pra aplaudir, mas os caras já fizeram gol pra caramba. Então vamos poupar os caras. Vamos ver como que vai rolar o jogo daqui pra frente. Três gols no jogo. Então, os caras mandam a bola na área, mas perigo nenhum pro gol do Inter, mano. Perigo nenhum. O Casa falou do Diniz. Agora, o Diniz tá chegando. O Diniz tem quase 80 jogos no comando do São Paulo. Os caras, lógico, né, mano? Comemora. O cara que saiu agora tá comemorando com o treinador, porque os caras estão mandando bem pra caramba mesmo. O jogo é do Inter. Isso é indiscutível, mano. O placar fala por si só. Sim, São Paulo entrou todo errado. Isso é louco, os caras estão. E domingo tão jogando tem decisão muito. Contra a equipe do Grêmio. Internacional joga no Beira-Rio. Travou? Líder do campeonato. Que jogo, hein? Volta. Que jogo com uma história recente. O Inter não consegue ganhar o Grenal. Assume a liderança do campeonato. Que jogo. Vou aproveitar o tempo para os comerciais. Saída pela direita, bola do Igor. Lá no Paulinho. Paulinho Igor Gomes, passou para jogar Daniel. Recebe, Daniel deu outro passe, ó, pro time de vermelho. Jogou André Denilson. Diniz Daniel e o Daniel erra. Toca a bola de presente para o Edenilson. Começa ali o Moisés. 31 minutos. Tá chegando lá, tipo 77 jogos. O Internacional, eu repito, foi líder em 7 rodadas desse campeonato. A última vez foi na 18ª. A primeira vez. A história do recorde da sequência. Quem está chegando aí com a gente aí é Edson Silva Batista. Anderson Inácio Cabral, salve, salve. Nós estamos estreando um programa na Rádio Black Sampa aqui, futebol.
Estreamos com São Paulo e Inter, e o São Paulo está tomando chocolate lá, apesar de eu ser São Paulino. São Paulo tomando chocolate em pleno Morumbi. E é isso daí, mano. Certo? Perdeu. Ensina algumas tendências para quem acompanha a discussão com o jogo a jogo, rodada, ninguém gosta de ser xingado. Falta quanto? 31? Falta 15 minutos para acabar o projeto. O jogo. Futebol. O futebol. E eu não vou tocar do Inter também, não, só de raiva. Ah, vai. Lógico que vai. Depois do chocolate desse, tinha que tocar duas vezes, mano. Então você vai lá baixar o rap do Inter lá, que eu não vou tocar, não. Ai, caramba. Foi falta. Foi falta. Indiscutivelmente. Ednis. É, mano. Não deu. Entendeu? Meus pêsames aí, os São Paulinos de plantão aí, que não se manifestou nenhum, né, mano? E vamos ver o que acontece, mano. Falta na entrada da área, hein, mano, do Inter. Vamos ver o que o São Paulo vai fazer, mano. Não leva, mano. Não vai. Não leva perigo, mano. Não leva. Joga no Daniel Alves, cruzamento feito. Moisés afasta. Olha lá, ó. Toma contra-ataque agora. Toma contra-ataque. Por que não tocou no cara lá na frente lá, mano? Primeiro o Johnny. Agora sim recebe no campo de ataque o Peglo. O juiz está dando. Erraram o passe. Foi falta. Erraram o passe. Pra trás. Vem na sequência com 10, 12 rodadas. São Paulo empatou com o Vasco, ganhando o Bahia, ganhando o Sport. Ah, o Inter toca a bola, né, mano? Que 5, né, mano? Já jogaram muito, né? É, tocando bola, né, mano? E, novamente, põe o São Paulo pra correr atrás dela. E os caras estão fazendo certinho, correndo atrás da bola. Olha lá, os caras tocam certo, olha lá, ó. Mano, mais um cipá aí, mano. Ó. Droga, mano. Chutou em cima do cara. Chutou, mano. Do Inter, chutou em cima do Inter. Caramba. Mano, eu tô falando, 5 vai ser pouco, hein, mano. Vai sair mais uns 2 aí, mano. Até terminar esse jogo. 7? Você acha que vai 7? Mano, você viu como os caras tá chegando aí, César? O São Paulo não tá levando perigo pro gol do Inter, mano. Não tá. Quem não faz, leva. Não, mas você vê a diferença. Você vê a diferença do jogo do Inter pro jogo de São Paulo. Gigante. E isso é que eles já trocaram dois jogadores. Ó, imagina o Roberto Carlos com a bola dessa, com um espaço desse aí. Ele colocava pra frente e metia o pé. Metia o pé, goleiro nenhum pegava. Entendeu, mano? Mas cadê? E a qualidade dele? Não, e a coragem, né? Não tem coragem de fazer isso. Olha lá, ó. Aí vai trocar. Vai trocar mais um do São Paulo, hein, ó, gente? Aí ele sai andando como se estivesse ganhando o jogo de 5-1. Tá segurando pra não tomar mais gol, mano. Tá segurando pra não tomar mais gol, é claro. Ele tinha que sair correndo, ele sai andando, cabeça baixa, como se estivesse ganhando o jogo. Pra não tomar mais gol, César, ô, mano. Olha lá, um passo pra ninguém. Pra ninguém. O goleiro só acompanha, deixa a bola sair. Agora ele vai fazer a conta dele também, né, mano? Ou ele vai pôr pra cima pra ver se o Inter faz mais um gol no São Paulo. Eu acredito que os caras vão pra cima, os caras querem fazer mais gol, mano. Por isso que eu tô falando que vai chegar nos 7. Eita! Porque o Inter tá jogando pra isso, mano. O Inter tá correndo atrás. E o São Paulo tá vendo o Inter jogar. Ponto. Vamos ver. Ai, ai, falta pouco tempo, falta 10 minutos. E o coração do César aperta, mano. Que é 10 minutos de sofrimento pra não tomar mais gol. Tem que fazer 4 gols em 10 minutos. Tentativa do São Paulo, do Vitor Bueno. Olha lá, eles não conseguem passar do meio de campo, mano. Só no chutão que passa do meio de campo.
só no chutão. Relógio vai andando. No toque de bola, os caras não estão conseguindo jogar contra o Inter, não, mano. O Inter está superior. Uma noite terrível para o time do São Paulo. Já acelerou Moisés, chega na área, para cima dele, a marcação do Paulinho. Gargalhadas do Internacional. Olha o contra-ataque. Pois é, tropeçou na bola. Tropeçou na bola, literalmente. Mas o Inter já pegou a bola de volta. Então, tá vendo, mano? Os caras acabaram de perder a bola, já pegaram a bola de volta. Então, não, mano. Mas olha só. Entendeu? Olha lá, olha lá. Já tá chegando o Inter de novo. Ah, não, mano. Mandou muito pra frente essa bola aí. Mas só, tá na área do São Paulo, mano. Os caras. Pu, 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 área de São Paulo. Pu, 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 área de São Paulo. Fácil. Os caras estão chegando fácil na área de São Paulo. Mas eu volto a dizer, a gente falou muito durante o jogo sobre isso. A postura do São Paulo. E o São Paulo luta para tentar passar do meio de campo. Aí entra o fator São Paulo, que não consegue. Você não pode encarar uma decisão. Tô falando, tá segurando para não tomar mais gol, César. Tá segurando, olha lá. Os caras passaram isso aqui do meio de campo agora. Agora vai fazer o quê? Ao invés de mandar lá para frente para ver se alguém faz alguma coisa, os caras tocam para trás de novo. Agora o Internacional tá até economizando. Olha lá, energia. Toca pra trás, mano. 38 minutos chegando. Tá lutando pra não tomar mais gol, São Paulo. A palavra é essa mesmo. Pra se manter só no 5, mano. Começou no meio, foi pra zaga, voltou pro meio agora com a lesão do Tietchan. Que os caras não vão pra cima, não atacam, não tenta o gol, mano. Ah, cruza essa bola daí mesmo. Entendeu? Não tem, não tem. Não tem iniciativa de jogo o São Paulo. Bola aí no meio de campo tocando não é gol. Tocando de um lado pro outro, mano. De um lado pro outro. Relógio pra esperar o jogo acabar e comemorar a liderança. Aí o Inter vai responder como? Indo pro ataque, né, mano? Indo pro ataque. São Paulo foi líder. Vocês lembram mais quem foi líder do campeonato? Brenner. O Atlético, não, Atlético Brenner, eu falei, Atlético, Reinaldo. São Paulo e Inter. Agora dá pra ver que eles estão nitidamente cansados já. Olha lá, chuta pro gol, filha. Não chuta, mano, não chuta. Aí o Brenner. Não tem pé pra isso. Os caras estão jogando de salto alto. Jogou no meio mesmo pro Brenner. E aí a jogada foi. Tocou a bola lá no goleiro, mano. Ah, ô, São Paulo. Vai pra cima dos caras, mano. Joga o jogo. É triste ver isso, mano. Joga o jogo. É triste ver os caras perdendo 5-0 e fica tocando bola. Não cruza, não joga lá pra área. Não leva perigo pro Inter, mano. Não, é, fica tocando um pro outro, um pro outro, um pro outro, como se estivesse ganhando de 5-0, velho. Ai, caramba, mano. Cruza essa bola daí mesmo, velho. Joga ela pra área, vê o que dá. Ai, caramba. Não vai, mano, não vai. Os caras não vão pra cima do Inter, tá ligado? Não vão. Ele não consegue criar. Ó. E o Inter não tá na retranca não, hein, mano. Os caras catam a bola e põe pra cima. Vai pra cima. Vai fazer mais gol. São Paulo não é. Fica tentando achar espaço. Mano, futebol não é achar espaço. É criar espaço, mano. Por favor, mano. Tá louco. Jogando a bola pro goleiro, mano. Pra quê, São Paulo? Pra não tomar mais gol? Que feio, hein, mano. Descubra, Mio Relax. Claudinho. Bragantino. 3-1. Black Sampa Futebol. Chega com nós, família. É. Toda quarta e domingo agora, senhor? Toda quarta e domingo. Toda quarta e todo domingo, futebol na Black Sampa. Bragantino. Sua internet com ultra velocidade. Vamos que vamos. Faz o terceiro do Bragantino. Estreou mal. Estreou ultimamente bem, mano. O Inter deu um show de futebol, mano, pro São Paulo. Deu um show. Você é louco, mano. Com duas derrotas. Não tá podendo ter muita muvuca, mas se você quiser estar aqui no domingo, troca uma ideia com a gente aí, encosta aí. Vem fazer um pouco de barulho aqui na Black Sampa. É isso aí. E vai São Paulo, tocando a bola de um lado pro outro. Ai, caramba, mano. Olha lá, não toca nos caras que estão pra decidir, pra fazer o gol. Não toca nos caras. Não toca. Vai fazendo 5-1 no São Paulo. Vou te passar a sequência já, já. Futebol é todo. Aqui, Leandro Fernandes.
vivo vibra, destrave sua internet César, com outra velocidade. A discussão é que pegou por último no Fernandes. Você está ouvindo toda essa reclamação por causa desse lateral aí, ó. Lucas Ribeiro. Lateral pro Inter, né, mano? Lógico. São Paulo não tá conseguindo correr com a bola no pé, mano. Não tá conseguindo. Contra-ataque do Inter. Os caras querem mais gol, mano. Os caras querem mais gol e tá indo pra cima, mano. Os caras tá na área de novo, mano. Falta. É falta, né, mano? Deu o primeiro corte, ia dar o segundo corte, recebeu a falta. Entendeu, mano? Os caras tocam a bola lá no meio das pernas do cara, mano. Cê é louco. Ô, oh, mano, os caras tá pintando e bordando em cima do São Paulo. Chapéu no meio das pernas. Tá desse jeito o jogo, mano. E eu falo que tá falando que começou mal, começou a extremamente bem, mano. Show de bola do Inter, mano. Você é louco. Falta pro time do Internacional, 42 minutos. Noite tragédia pro São Paulo. Né? Será que vai sair o sexto gol agora? Mano, eu falei que o bagulho ia ser 7. Será que os caras vão chegar no 7 mesmo? Ai, ai, hein, mano. Quatro homens na barreira do São Paulo. Nem o mais otimista do Inter achou que ia ser tudo isso. Caramba, hein, mano. Mano, na entrada da área, rapaz. Na entrada da área. E aí tá buscando um campeonato brasileiro que ele não ganha desde 79. Ai, ai, hein, São Paulo. Isso é porque vocês estão na subida, hein, mano. Vai pra cobrança de falta, cobrança, arbitragem. Vamos lá, vamos lá. Só mais um pra terminar o jogo. Vem a bola pra dentro da área do São Paulo. A bola foi desviada. Aí tá vendo? Os caras chutam, mano. É? Tá de fora da área. Os caras tá chutando pro gol, mano. Olha só. Entendeu? Se você pode falar. Não, e os passes precisam, né? Entendeu? Os caras tá tocando, mano. Tá achando... Mano, é show de bola do Inter, mano. Em cima de São Paulo. Mano, não tem nem o que discutir isso aí. O Adel estreou contra o América. Um contra o Atlético Paranaense. Cinco até agora. Do Brasil. Na Copa do Brasil, duas derrotas e um empate. O Internacional vamos ver. São Paulo que desce com a bola. Conseguiu passar do meio de campo, hein? Perdeu. Já perdeu a bola. No Campeonato Brasileiro, o Abel estreou na partida contra o Santos, na 21ª rodada e perdeu. Vamos lá, São Paulo novamente, com a bola no pé, né, mano? Empatou com o Atlético Ganiense e empatou com o Atlético Mineiro. Dessa goleada, o peso que essa goleada tem. Inverteu o jogo. Pode ser critério de desempate. Jogou lá no fundo, correu com a bola, não vai arrumar nada. Tocou pra trás. Já era. Tudo dominado pelo Inter, lançado na, dentro da área, mas o zagueiro tira lindo. Não leva, mano, perigo nenhum pro Inter, São Paulo. Entendeu? Não leva. Eu acho que podia até tirar o goleiro, deixar sem goleiro, que não tá fazendo. Não ia fazer falta, mano. O goleiro não tá fazendo nada, podia tirar ele. Mais um escanteio. Não ia fazer diferença. Bom, a única diferença é o contra-ataque do Inter, né, mano? O cara tá funcionando, tá indo pra cima, tá querendo o jogo. Vamos ver, escanteio. Não leva, mano, perigo. Se ele chegar. Nem deu pra segurar, a bola esticou demais. Na sequência, o São Paulo tem o Atlético. Infelizmente, não deu pro São Paulo. Isso nem dá acréscimo, pra quê? Não deu pro São Paulo. Enquanto o César terminei, boa noite todo mundo. Obrigado pela audiência. É. Na próxima, nós estamos aí novamente. A gente vai se despedindo aqui. E domingo tem mais. Põe aí. Jogo ainda sumiu. Tem 21 pontos. Esse time colorado. A torcida escolheu de novo o Galeano como o craque do jogo. Derrotas, dois empates. Aí encaixou. Nos votos, Yuri Alberto, 17, Luciano, 13. O São Paulo ainda não venceu no novo ano. O time do Diniz ainda não venceu em 2021. Agora são duas derrotas, uma bola, um empate e mais uma derrota. Ninguém vai lembrar daqui do primeiro tempo. Pro novo líder, pro Internacional. Oi, Yuri, você perdeu no que gol? Morumbi. Yuri Alberto. Yuri Alberto. Garoto, 19 anos. É maravilhosa. A galera hoje chamando de pitbull.